Já é uma tradição nós organizarmos aqui, em conjunto com o clube, o Grom Search. Vamos agora a caminho do Porto no final do mês de junho. O principal objetivo do Grom Search é especialmente descobrir os grandes valores a nível nacional de cada país, para depois disputar, neste caso vai ser a final europeia. Afinal foi super divertida, as minhas adversárias eram muito boas, eu estava muito nervosa e consegui apanhar as ondas certas para ganhar e estou muito feliz. A minha onda de 4 pontos foi uma onda boa, em que deu logo pica para eu apanhar uma ainda melhor e tive sorte de apanhar uma onda boa e exprimi-la até ao fim. A organização deste campeonato para mim, na minha opinião, é um dos melhores para crianças, acho a organização incrível, há muita diversão e os prémios são excelentes. Afinal correu bem, consegui apanhar logo duas ondas boas, que foram as minhas duas melhores ondas. Estavam boas ondas. Já sabia que ia ser um muito difícil, renhido, foi o que aconteceu. Eu levei a melhor, fiz logo uma onda boa no início, mas depois ali no meio senti-me um bocado desencontrado. Também senti que não estava a surfar no meu melhor, mas deu para ganhar. Estamos super contentes que a Ripcord acreditar no nosso trabalho. O primeiro dia foi um dia muito complicado, as ondas de facto estavam um bocadinho oversized, mas os miúdos estiveram à altura e acabámos no domingo em grande. Temos que agradecer a toda a gente. A SCC neste momento tem dado mostras de uma capacidade de organização acima da média e é algo que temos defendido ao longo dos anos, que é esta chegada de novos talentos. É um circuito que a Federação apoia há muitos anos já.